Olá, família do Rancho Oliveira! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo para todos vocês. É isso aí. Enfim, Mariana... Instalação da pia e do gabinete do nosso banheiro. É isso aí. Olha que dia maravilhoso. Aquele solzão, hein, Mariana? Maravilhoso, hein? Lindo. Falta pouca coisa para finalizar a nossa estrada. Eu acredito aí que uns dois dias, né, Mariana? Acredito que sim. Vai estar pronta para poder trazer o nosso veículo até aqui, a porta da nossa casa. E aquilo que eu sempre digo, aos poucos, basta você dar um passo. É. Né? Um pouquinho de cada vez que as coisas irão acontecer. Muitos inscritos, Rodrigo, essa estrada, pelo amor de Deus, tem que estar pronta. O banheiro tem que estar pronto. Não adianta ansiedade. O que tem que ser feito é dar um passo. E vamos comemorando as pequenas vitórias. É isso aí, vamos dar um passo de cada vez. O importante é dar um passo. Sempre digo isso. Seja em qualquer área da sua vida, tá desempregado, tá querendo conquistar algo, tem que dar um passo. Não adianta ficar no sofá sentado, Deus, me abençoa, Deus. E se você não agir, tem que agir para que as coisas aconteça. Então é isso, vamos lá dentro agora, né, Mariana? Isso, e tem mais uma coisa, hoje também vamos abrir os presentes que chegaram aqui dos inscritos. Ah, é isso mesmo, uns inscritos maravilhosos que nos acompanham aqui, mandaram um presentinho para a nossa filha, iremos abrir para vocês e vários outros estão mandando e com o tempo aqui vai chegando, vamos abrindo e mostrando para vocês. Agora vamos lá no banheiro porque temos muito trabalho no vídeo de hoje. Vamos abrir agora a nossa caixa, hein, Mariana, com nossa pia. Finalmente, o momento esperado, hein? Compramos isso em novembro. É bonita, vocês vão gostar depois de toda a instalação. Olha pra isso. Vai combinar com o banheiro, hein? É branquinha, vai combinar com o banheiro aqui de cimento queimado. A minha tristeza é só essa parede aqui, como eu tinha explicado que não deu para finalizar, porque eu vou montar um andaime, mas eu tô quase tampando o buraco aqui, me virando para deixar todo o banheirinho pronto. E o que é que acontece? A porta do banheiro já era para termos comprado. Na verdade, compramos, mas compramos uma porta muito maior, uns 15 centímetros a mais, e não queríamos quebrar a parede aqui no lado. E né? Também por causa do interruptor, né? Isso, por causa do interruptor aqui e a tomada aqui do banheiro. E o que é que acontece? Compramos duas portas na época. Era uma para o banheiro e uma para o nosso quarto. Como não temos muita visita, na verdade não temos quase visita nenhuma, só o nosso vizinho quando vem aqui de vez em quando, toma um café ou almoça aqui com a gente, né? Então vamos deixar assim por enquanto, porque temos outras prioridades, estamos gastando muito. Eu vi os inscritos aí comentando, nosso amigo Manuel Lima, coloca essa porta nesse banheiro. Calma, meu amigo Manuel, vou colocar, né? Mas eu vou dar uma guardada, porque eu tenho que meter mão lá no quartinho. Aí vai, ó, sair uma nota, né, Mariana? É, já tem que rebocar, fazer contrapiso. Depois vem pintura, eu quero deixar o quartinho da minha filha bonitinho. Eu quero que ela venha aqui no conforto, no máximo possível, né, Mariana? Isso. Que possamos dar para ela. Ó, tem essas peças, eu espero que seja fácil de montar, porque o vaso sanitário, eu vou dizer para vocês, deu dor de cabeça. Mas foi por causa, né, do parafuso, ó, todo branquinho, rapaz. Nossos inscritos, nossos amigos aí falando, Rodrigo, compra móveis, né, rústico, ó, vai ser branco com madeira. E esse foi eu que escolhi, viu, gente? Foi a Mariana que escolheu. Essas coisas eu sempre deixo pra Mariana, né? Eu não gosto de me envolver muito, ela pede minha opinião às vezes. Mas Mariana, a mulher, eu acredito que ela tem mais essa delicadeza. Esse aqui, né? Tem espelho, ó. Tem, ó, espelho aqui, ó. Aqui é o espelho do banheiro. São duas portinhas. Ah, essa aí é uma das portas. É uma das portas. E eu acredito o quê? Que a mulher, ela tem mais sensibilidade e gosta mais de decoração, né? Tem, lógico, tem os homens que gostam também, mas a grande massa são de mulheres. Então eu deixo pra Mariana isso. Eu sou mais bruto. Comigo é... Né, é o prático, né? É o prático. Então ela escolhe, ó, duas portas, dois vidros. Tá vendo, pessoal? E aí não tem muito. Eu vou aqui desorganizando
né? Porque é tanta coisa. Deixa é eu ver muita se... pecinha, ó. É muita pecinha. Olha a altura dessa caixa. E eu nem vi o manual ainda, pessoal. Eu vou ser sincero com vocês. Primeiro eu vou ter que montar, eu acredito, né? A parte de baixo? A parte de baixo, instalar a pia e por último montar a parte de cima. Olha pra aí o que é peça. E aí agora nós temos que ver peça por peça, Mariana. Pra ver onde que vai cada um. É, pra ver onde vai cada um, porque é muita pecinha miúda. Essa aqui eu acho que eu já sei. Vai ser uma pra cada lado. Da pia. E a parte de cima e a de baixo, né? Essas aqui. Essas aqui. Deixa eu ver, eu quero mostrar a pia pro pessoal aqui, ó. Muita pecinha miúda. Ó. Olha isso aqui. Só de parafuso. Será que vai ser fácil? Rapaz, Mariana, não, vai ser rapidinho. O vaso eu vi o rapidinho que foi. Eu vou ter que ver algum vídeo, né, pra facilitar, mas tem um manual, ó. Ah, não, tem um manual aqui, eu vou ler pelo manual. Tem todas as pecinhas aí, acho que vai ser tranquilo. Deixa eu tentar pegar a pia aqui pra mostrar o pessoal a pia. É uma cuba bonita, hein? Ó. Buraquinho no fundo é de porcelana. Acho que não é não. É. Ó. Porcelana eu falo assim, é o mesmo material do vaso. Ó. Depois vamos ver, né? Então é isso, pessoal. Agora vamos correr para poder montar essa pia. A new place, a new home. For a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. Já montamos todas as peças praticamente. Essa é a parte onde vai o espelho, né? Já está prontinha. Aqui está o nosso espelho pronto, ó, para ser instalado. São duas peças dessa. Vocês viram aí no início. Olha essa peça aqui como já está. Que coisa linda, hein, Mariana? Muito bonita. E essa peça ela vai aqui no lado, ó. Coloca aqui no ladinho. Dá pra pôr papel higiênico, pasta. Umas decorações. É, umas plantas. Olha essa aqui também. Essa ela... vai do lado do espelho. Isso. E agora, como já tá tudo montadinho certinho, eu vou começar a montar a peça principal, aonde vai a pia. E aí agora é o momento, ó. Tem que levantar, colocar ela aqui. Medir certinho, né, onde vai ficar. Centralizar ela. E outra coisa que esquecemos, deixa eu pegar aqui, ó. Comprei a pia. A torneira. Oh, a torneira, esqueci. Tinha que vir tudo junto, né, pessoal? Porque essa aqui é uma torneira pra isso aqui mesmo, né? Isso. E aí não veio, ó. Aí eu vou ter que só fazer a instalação da parte do esgoto e da água. Vou ter que comprar no meio da semana lá na cidade. Mas faz parte, né? Não pensamos... A gente nem sabia, né? Nem sabia. De primeira viagem. Porque eu comprei isso aqui já tem um tempo, né? Mas é isso. Vou começar a montar aqui para poder... A marcar, no caso, os cantos, né? Para fazer a instalação da peça.
Olha como estão essas galinhas. Já tem um tempo, né, que eu não mostro para vocês. Vou pegar uma por uma. Olha isso aqui. Mostra aqui, Mariana, pro pessoal. Tá. Olha aí, o tamanho. Vai. Olha essa aqui. Sai, Tobi. Olha aí, pessoal. Bonita, hein? Coisa linda. Sai, rapaz. Olha pra esse galo aqui. Tá lindo, bonito demais. Vá. Olha o desse aqui. Parece um dinossauro, como a escrita falou. Sai, rapaz. Ó. Vira ele de lado aqui assim. Aí. Ó. Tobi. Já está. Já acompanhou as outras. Não, por último não, né? Sem ser as pequenininhas, né? Isso. Já acompanhou as outras. Já acompanha as outras que eu comprei pra fazer 6 galinhas, né? Uma companhia a outra. Essa foi a sexta, então. Ó. E agora a pretinha que tava doente. É a última já, né? É a última. Mas que se recuperou bem, ó. Ó como tá linda. Aquela que sumiu, né? Que depois a gente encontrou. Depois encontramos. Então deu bom. Estão crescendo. Daqui uns dias já vão estar colocando ovos, né, Mariana? É. Lindo demais, família. E essa foi que pegamos, ó, por último. Olha o tamanho já. Aquela que estávamos com medo de pisar em cima. E agora essa daqui, de fato, né, Mariana, tá fazendo companhia a ela. É, não tá mais, não tá brigando. Dormem juntas. Essa aqui dorme debaixo da asa dessa. E essa aqui foi a que o vizinho nos deu, ó. Ó, oh, que lindo. Essa é a raciada com índio gigante. É. Olha aqui, ó, de perto. É uma galinha, né? É, ó, que linda. Vai, vai. Mais uma etapa finalizada, graças ao nosso bom Deus. Deixei aqui a porta aberta, daqui a pouco vou mostrar para vocês como ficou com o vidro instalado no seu devido local. Olha para isso aqui. Que coisa linda, hein, Mariana? Eu achei que combinou demais com o banheiro. Essa madeira aqui rústica, esse branquinho. Eu achei que ficou lindo. Cimento queimado, tá um pouco sujo, né? Tem que passar um paninho. Hoje eu já vou inaugurar isso aqui, ó, lavando o banheiro. É isso. Ficou bom demais. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram da escolha do móvel. Eu particularmente amei. Só é depois colocar umas plantinhas ali na parte de cima, dar uma decorada, né? Com algumas coisas que vai ficar lindo. Não deu bom 100% porque esquecemos do engate, né, Mariana? O engate flexível para poder trazer água para a torneira e também do ralo, da pia. Esquecemos o ralo da pia. Eu comprei essa torneira, vocês estão vendo? Paguei R$ 94,00 e pouco, cara. Mas ela tá pequena aqui. Tá baixa, ó. Tá baixa. Talvez vamos estar utilizando ela assim. Depois, no futuro, vamos comprar outra. Ou eu tô pretendendo também pegar um alongador. É, que aí tá um pouco mais alta. Isso, aí eu levanto ela um pouquinho, não fica tão baixa, né? Eu acho que eu vou fazer isso, comprar um alongador que sai mais barato quando eu for na cidade, ou eu mesmo aqui compro pela internet, né? É. E pego no Mercado Livre. Então, apesar, né, que não vamos poder utilizar ela hoje, né, Mariana? É. Mas estamos muito felizes por mais essa conquista, né? Eu também gostei muito do material, parece ser bem resistente. E a cuba, de fato, ela é boa. É. Ó. Muito bonita. Muito bonita mesmo. Abre aqui pro pessoal ver, Mariana. Ó, na parte de dentro. Ali é o cano da máquina de lavar. Ó como é que tá. Todo instaladinho. Bonitinho. Só esperando agora as conexões, né?
Abre a parte do vidro. Ficha, né? O espelho. Olha pra isso, pessoal. Olha que top. Vou ficar assim de lado para vocês verem. Olha aí. Que legal. Dá pra colocar uns papéis higiênicos aqui, outras decorações. Isso, eu nem mostrei esse lado como ficou. Ó, lindo demais, né, Mariana? Eu amei. Agora, vamos lá. Mostrar pra vocês, né, os presentes que ganhamos. Isso, dos nossos inscritos queridos. Recebemos dois pacotes, um de São Bernardo do Campo, São Paulo, da nossa amiga Eliane Lopes. Isso, ela está aqui já há bastante tempo nos acompanhando e quer nos presentear. Na verdade, a nossa pequena, né, Emanuele, que está aí a caminho. E também de duas irmãs queridas, lá de Gravatá, Pernambuco. Falou, Rodrigo, Mariana, não fala o nosso nome não, mas queremos mandar esse presente para vocês, né? No caso, para a gente, porque é para a pequena, né? E para a Mariana também, que ela descreveu lá. Ela falou que era um enfeite para a varanda. Então é para casa, eu também recebi um presente. Muito obrigado, minha amiga. Vamos abrir o primeiro pacote, Mariana. Vocês vão ver aqui, em primeira mão, que a gente não viu ainda, estava aqui curiosa para abrir. Rodrigo, não, vamos mostrar no vídeo. Então pronto, abre o primeiro pacote, Mariana. Vou começar com esse ou com esse, hein? É com o maior, depois a gente abrimos o da nossa amiga Eliane. Então vamos começar aqui abrindo esse. Olha que caixa linda, pessoal. Vamos começar então com esse aqui. Que coisinha mais linda. Meu Deus. Rapaz. Sapatinho de crochê. Que lindo! Já amei, nossa. Vai ser o que, Mariana? Vai para sair da maternidade. Ó, que ela não tinha ainda de crochê, ó. Pessoal, tiarinha. De fato é algo assim que me emociona, sabe? Pessoas que estão no outro lado daqui, né, torcendo pela gente, com um coração enorme, mandando um presentinho para nossa princesa. Isso é algo assim de fato que me emociona, né? E olha essas roupinhas, que coisa linda, né? Meia com luva. Eu nunca imaginei na minha vida um dia, né, viver esse momento que eu tô vivendo, né? Tantas pessoas boas aqui ao nosso redor, né, sempre nos apoiando no nosso trabalho, querendo o nosso bem. Algo que é mais de precioso do que a nossa filha, né? Que é essa unção do nosso, junção do nosso amor, né? E ver pessoas nos presenteando, torcendo por nós, querendo proporcionar, assim, sabe, uma felicidade, querendo que nossa filha esteja bem, bem vestida. É algo assim, né, que eu não tenho palavra, eu tô embolando aqui, porque de fato eu tô emocionado e muito obrigado, minha amiga. Eu também fico muito feliz e emocionada por esse gesto. Muito obrigado, minhas amigas queridas, que Deus multiplique e abençoe cada vez mais. Olha pra isso. Que coisa linda, pessoal. Toda decorada. Isso é lindo demais, cara. Lindo, isso é fantástico, lindo. Né, Mariana? Fantástico. E aí, continuando. Aí tem que abrir, aquele presente de decoração. Ó. Mariana está abrindo um pacote, mas antes eu quero mostrar o detalhe, né? Desse laço, desse pacote, ó, tá com uma arroba aqui. Lloyd Arte e Decoração. Olha pra isso, uma florzinha. Esse também tava com a florzinha, mas eu já tirei. Mariana tirou. Mostra aí, Mariana, o que tem dentro pro pessoal. Ó, primeiro. Meu, que coisa fantástica. É a nossa varanda aqui. Que é isso, rapaz. Lindo demais, minha amiga. Muito obrigado, minhas amigas. Amei. Muito mimoso o pacote. Bem... bem organizado, tudo muito lindo. Vamos abrir o próximo. É, pessoal, de fato, tô aqui emocionado, viu? Porque é algo assim, de fato, surreal mesmo, o amor das pessoas, né? E tirar um tempinho, né? Tirar um tempinho, o seu tempo, sabe? Das suas economias, para poder nos abençoar. Não sei como é que tem pessoas... Eu sei, até pessoas ruins no mundo demais,
que ficam explorando as pessoas. Tem pessoas boas demais, para ver se apega a gente também que está aqui no outro lado. Tem a gente como família, de fato, assistindo sempre o nosso trabalho, né? E muitas das recebemos carinho. No próximo vídeo vamos falar sobre isso, né? Então não vou nem citar muita coisa aqui, mas pessoas tão distantes estão muito mais próximas da gente do que pessoas que estão próximas de fato, né? Que são bem mais distantes, vocês irão entender, né? No próximo vídeo. Mostra aí, Mariana, pra gente ver esse pacote. Esse aqui acho que ele vai colocar na porta do quarto. Olha que coisa linda. Aqui dorme uma princesa. É, o meu coração, ele... de fato, ele é mole mesmo, hein? Ó. Tem mais Deixa cor. Mostrar esse aqui, ó. Ó, um conjuntinho de mamadeira. Já tinha visto? Coisa linda, pessoal. Ó, pra cada idade, ó. Zero de RN, 3 meses. Muito obrigado. Maior, muito obrigado, minhas amigas. Não acabou, não, ó. Eu tinha que ia falar pra Rodrigo, nossa, a gente tem que comprar uma fralda RN, porque quando ela sai do hospital, tem que ser a pequenininha. E ó aqui, não vou precisar comprar mais, ó. Cara, é surreal isso, sabe? Eu tô aqui no outro lado, pessoal, não tenho nem o que dizer muito pra vocês, sabe? E tem até pra mim também, ó. E eu precisaria comprar. Ela mandou uma mensagem pra Mariana. Isso aí é um absorvente após... Pós-parto, né? Que a mulher, ela passa por um processo muito difícil. E aí eu falando com minha tia, Simone, falei, pô, minha tia, que a inscrita mandou mensagem pra gente lá no Instagram. Eu falei, como é que pode? Né, uma pessoa tão distante lá, a pessoa se preocupar nesse mínimo de detalhe, é que tem um coração enorme. A pessoa parar pra se preocupar, não, ela vai sair da maternidade, vai estar assim, né, vamos dar alguma coisa que possa... Pessoal, isso pensou é grandioso pequena, demais. Pensou em mim também, né? E pensou em Mariana. Mil, isso é fantástico, pessoal. E aqui tem várias pecinhas de roupa também, ó. Meu Deus. Ela comprou praticamente... Mais um enxoval, ó. Pessoal, eu não tenho palavras para dizer, eu não tenho o que dizer, só agradecer a Deus pela vida de cada um de vocês que estão aqui nos apoiando sempre, né? Olha isso, aqui é conjunto, ó. Esse é conjunto, esse aqui também. Mais lindo que... E é interessante, não tem nenhum igual o nosso que a gente compramos, né, até agora. Todos são diferentes. Nossa, esse é lindo, e ela já comprou, já para quando a criança tiver o quê? Com uns 9 meses, por aí? Né? Se crescer rápido, pode até usar antes. Ó, o body com shortinho. Shortinho ela não tem ainda, ó. Primeiro. É tanta coisa, pessoal. Eu tô impressionado. Eu não imaginaria que tinha tanta coisa dentro da caixa. Né? Mais um. Minha amiga, você comprou o enxoval da Emanuele toda? Ai, gente. E agora tem esse aqui, ó. Vamos ver esse aqui. Ai, gente. Coisa linda demais. Acho que esse aqui pode usar na maternidade, né? Botar na porta. Lindo. Muito obrigada, nossa. Ainda que tem lindo. Mais, não para. Não acabou ainda, não. Vamos abrir esse saco agora. Olha. Acho que é alfinete que chama... Não compramos o alfinete, então muito obrigado mais uma vez. Ó, gente do céu. Meu Deus, Tem dois, ó, cada estampa uma mais linda que a outra. 3, 4 mijãozinhos. É o enxoval da Emanuele. Lindo demais. Aqui tem os menorzinhos com pezinho fechado. Mostra mais de perto assim, né, Mariana? Ó. Esse. E aí, os outros são iguais, só muda a cor. Branquinho e creme. Ah, e tem um vestidinho aqui, ó. Oh, que coisa linda. Um body. Que coisa maravilhosa. E esse vem um conjuntinho com mijãozinho. E meio. Com a... Acho que é a luvinha. Luvinha, mil. Mariana, mostra aqui também. E não acabou ainda, não. Não acabou, não, foi? Não. Meu Deus. Ó, aqui tem fralda. Mil. Olha isso. 5 unidades. Eu acho que é igual a que eu tinha comprado. E agora temos 10. Certinho. Não, agora temos 15. Mil. E nós compramos só uma, pessoal. Agora temos 15. Olha, a inscrita falou no comentário
Vocês não compraram toalha. Aqui, gente. E eu nem sabia que a gente ia receber, ó. Rapaz, isso é fantástico. É. E tem mais. Pra finalizar o pacote dessas amigas aqui, ainda tem, ó, algumas sementes que elas mandaram pra gente. Elas pensaram em tudo. Pensaram em tudo. Ó. Pra começarmos de novo, né, a nossa horta, recomeçarmos. Tem muita coisa, ó. Maxixe nordestino. Ó, camomila. Camomila. Cúrcula. Alho poró. Mais alho poró, alecrim. Manjericão, alfavaca. Orégano. Cebolinha. Pimentão. Alface crespa, agrião, cenoura. Minha é a horta completa. Agrião de água folha, couve chinesa e acabou. Meu, minha amiga, que Deus multiplique cada vez mais e abençoe sua vida. Amém. Ficou tão grande esse vídeo, foi tanta coisa. E agora chegou o momento de abrir também o nosso presente da nossa amiga. Troquei agora com a Mariana para abrir o da nossa amiga querida. A Eliane. Agora vamos abrir. Já tirei todos os plásticos. Olha, Ana, se parecia um brinquedo, né, Mariana? A quantidade de roupa, minha amiga Eliane. Que nossa. Deus abençoe. Pera aí, aqui. Gente do céu. Olha pra isso. Sem palavras, gente. Esse é grossinho, né? É, de fato, é emocionar, pessoal, porque vocês são maravilhosos, né? Até aqui não foi fácil, passamos por muita luta. E ver o coração de vocês aqui por nós é fantástico. Né? Porque passamos por pessoas que nos maltrataram muito e ver hoje Deus trazendo tantas pessoas maravilhosas para fazer parte da nossa família. Não tão perto, mas oram por nós, torcem por nós, ajudam no nosso trabalho. Isso não tem preço, pessoal. Isso aí não tem preço que pague. Né? Olha pra isso. Muito de fato lindo. É algo... E logo da minha princesa, sabe, pessoal? Minha filha chegando aqui no mundo. É algo assim maravilhoso. Olha que estampa linda. Isso é de frio também, ó. Olha as meinhas. É muitas pessoas com corações bons demais, gente. É igual a nossa amiga Mônica Ensai falou, né? Rodrigo, nunca fiz isso. Vou mandar um presente pra vocês, né? Ela nunca fez isso. Pessoas assim, de canal na internet, né? E eu falei pra ela, minha amiga, não importa o valor, não importa o preço, pessoal. O que importa é a intenção de coração, né? O que a pessoa se disponibiliza a dar. É uma situação de memória, né, Mariana? É. De querer fazer parte, né, desse momento. Então não importa o preço, né? A gente não olha para preço, não olha para essas coisas. Pode ser um chaveirinho, sempre vai receber com muito amor e carinho, né? E é aquilo, né? Igual o Senhor Jesus, ele fala da parábola da viúva que foi lá e jogou tudo que tinha, né? Não era... Era pouco, não era só moeda. Mas era de coração. E o cara, a pessoa que tinha muito, ele deu muito, né? E não foi de coração. Olha essa daqui, que linda. Nossa, que coisa maravilhosa. Olha isso aqui. Aí, gente, falaram também nos comentários que não tinha cobertor pro frio. Olha, Deus proveu a toalha e o cobertor através da vida de vocês. Eliane, minha amiga, muito obrigado pelo seu carinho, né? Que Deus abençoe e multiplique cada vez mais, tanto para você como para nossas amigas, duas irmãs queridas, abençoadas. Vocês tocaram meu coração, viu? Que Deus abençoe. E agora chegou o momento de mandar os abraços para os nossos inscritos que sempre estão aqui nos apoiando.
Não esperávamos tudo isso, né? Vocês nos pegaram de surpresa. Minha amiga Eliane, eu li a sua cartinha. Muito obrigado pelo seu carinho. Coração. Deus abençoe demais. E o primeiro abraço vai para... A Vânia e o esposo Joel, lá em Alagoinhas, Bahia. A Vanusa da Conceição, de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. A Renata, em Aimorés, Minas Gerais. As irmãs Vânia, Valéria e Valméria, de Barreto, São Paulo. A Julita e o Antero. A Jô Tigre. A Elizabeth e a Netinha, Emanuele e Sofia, lá de Recife, Pernambuco. A Edilene, de Alagoas. A Clarice Macedo, de Ponta Grossa, Paraná. A Isabel Guimarães, de Foz do Iguaçu, também no Paraná. O Valdomiro, de Jundiaí, São Paulo. A Maria, também de Jundiaí, São Paulo. A Maria Gonçalves, de Jundiaí, São Paulo. Nossa! E a Rosa Maria, de Poço de Caldas, Minas Gerais. Alcindo Tavares, Neumil, Puan Santana, Maria Plantando da Laje. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Então é isso aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.